Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Lash. Então, dropa hoje, vamos começar a fazer nossos primeiros raidzinhos aí, né galera? Um infelizardo pra tirar, já o posto aqui pra ferro. Acabei de passar aqui, galera. Tem 2 segundos que eu passei aqui. Só fui na base buscar bomba, quando voltei já tava de ferro. Platinho! Platinho é esperto, né, bem? Eu não trouxe escada, aí agora a gente tá usando o combustível do ganhador, né, Platinovski? Platinho fazendo platinagem, bem. Nossa senhora, já tem um platinho aqui atrapalhando. Já acho que não é o dono da base, não, senão eu teria vindo aqui, né, tropa? Eu quero saber como é que ele tá me acertando esses tiros de pistola lá da casa do caramba. Platinho! Beleza? Só prejuízo aqui por enquanto, mas tem as forjas funcionando do outro lado ali, né, tropa? Eu espero que eu vou recuperar o loot. Assim como eles, eu também tô precisando de ferro, né, tropa, pra poder upar a base. Nossa, mas ô, platina chato, viu? Essa que eu já peguei. Ó, beleza, um pouquinho de sulfur, carvão. Ferro. A outra conta também tá lá farmando, né, tropa, no automático. O que tem aqui? Esse que eu já olhei, esse aqui também já olhei. Falta só esse daqui, beleza. É, tropa. Sei não, hein? Só quebrar essa cama aqui mesmo. Dá pra raidar, galera. Tem mais de 50 bomba óleo já queimando lá na base, né, tropa? De material que dá pra fazer mais de 50 bomba óleo. Porém, eu não sei se compensa raidar ali não, galera. Ela é muito perto dessa negócio de estrutura aqui, ó, da Guys Stage. Bom, galera, tava dando liberação procurando base pra raidar. E acabei nascendo aqui perto da Cruz de Óleo, da tropa. E sempre que acontece isso, galera, sempre que eu dou liberação e nasce perto da Cruz de Óleo aqui, eu já venho correndo aqui pegar combustível, tá? É uma dica pra vocês também, tá, tropa? Porém, galera, eu já tenho o planador, tá, galera? Então eu já fiz o planador no início do servidor ali. Já avancei a bancada, dei bomba óleo e fiz o meu planador, tá, tropa? Então eu já tenho o planador, já posso vir aqui buscar o combustível, tá, galera? Então eu não preciso voltar pra minha base de a pé, tá, galera? No caso, minha base é lá do outro lado do mapa. Então se eu voltasse de a pé, ia demorar muito, tá, galera? Porém, pra quem não tem o planador, tropa, dá pra você voltar de a pé. Já que você vai voltar de a pé, já leva um machado, né, bem? Então já vai dar aqui na sua base farmando, tá? Então não volta de mão vazia, tá, Platinovski? Já que você vai ter que voltar de a pé mesmo, então já volta farmando, tá bom? Bom, galera, que eu tinha dado liberação com a outra conta também, tropa, pra mim nascer perto dessas salas de cartões, pra mim ver qual que são as cores, tá, das salas de cartões, pra quando eu começar a fazer cartão, eu não ficar procurando qual que é a sala, tá, galera? Então eu já pego o cartão e vou direto na sala. Aqui também, tropa, tô com a outra conta nasceu aqui perto também, eu achei essa outra basezinha aqui, o jarvanzinho. Acho que o gabinete tá aqui, tá. Beleza. Tranquilo. Bom, já tem um refinador de óleo também já então, né, tropa? Como vocês viram, pegando lá na Bandit Camp. Eu tirei as 3 bomba óleo, galera, pra poder colocar aqui uma vez só, tá? Senão eu acabo colocando as 10 que eu preciso quebrar a parede. E acabo colocando as outras 3 também que não precisa, tá? Beleza. Coloca a fundaçãozinha pro lado de fora, galera, porque tem esse roof aqui, você não consegue colocar o gabinete, tá? Então tem que ser meio rápido, galera. Senão o cara da liberação nasce na base e acaba te dando counter-raid ainda. Você não sabe que arma... Ih, counter-raid? Platina tá dormindo, meu Deus. Platinovski, coitado, tá no terceiro sono. Platina, vamos acordar, Platinovski. Agora vai acordar na praia, né, tropa? Beleza. Trancando tudo aqui, pronto. Não tem mais como tomar counter-raid. Beleza, só prejuízo. Aqui na mochila, não tem nada. Muriçoca, olha o nome do Platinovski. Muriçoca. E a muriçoca, soca, soca... E a muriçoca pira, não vou falar, Platino. Platino! Já viu a música da muriçoca, Platinovski? Procura no YouTube que você vai assistir, Platinovski. Muriçoca, a música do muriçoca. Opa, uma 12, galera. Nossa, essa 12 é muito apelona, tropa. Meu Deus do céu. A outra 12 também é apelona, galera. Só que a outra 12 tem que chegar bem de pertinho pra você atirar. De longe ela não dá dano praticamente nenhum. Ó, 510 peças. Nem pra intermediar a bancada, né, tropa? Pelo menos quem raidasse aí não pegava tanto de peça. Só o espaço daqui agora, levar lá pra base. A outra conta tá aqui, galera, só que eu não consigo ver ela, tá invisível, eu tenho que relogar. E o pior que tá invisível, eu tô invisível essa conta pra outra conta e a outra conta tá invisível pra essa conta, galera. Então tá o trem mais esquisito do mundo. Mas enfim, Last Day Books, né, tropa? Bom, galera, que tá no início do servidor aí, né, tropa, como vocês viram, tá... Vou mostrar pra vocês aqui, ó, todo o loot que eu consegui, tá, tropa? E questão aí de uma hora e meia, 2 horas e meia de servidor, tá? Aprendi a bomba óleo, aprendi a calça de ferro. Avancei a bancada, né, galera? Fiz meu planadorzinho. Aqui você vê o loot que eu deixo pra farmar. Aqui as fortes todas full, tá, tropa? Todas elas estão full. Todas as fortes, galera, como é servidor blog, então todas as formas eu deixo 2 mil em cada quadradinho, tá, tropa? É o refinador de titânio, quer dizer, refinador de óleo. Aqueles voucherzinhos de fazer bazuca, de fazer lança. Ó, um baú quase cheio só de cartão. Aqui é o baú de farm. Aqui é o baú de roupa e arma. Arma mesmo que não tem nenhuma até agora, galera, mas já a gente consegue. Aí o gabinete também todo full, tropa. Isso aqui, galera, em questão de coisa de 2 horas, 2 horas e meia, no máximo 2 horas e meia de servidor, tá, galera? Agora tem que... Essas peças aqui, tem 1.500 peças, vou lá no, na 3 horas, tropa, comprar esse rastreadorzinho aqui, ó.
762, comprar o máximo que der, galera. Não deixar os outros comprar, não. Bom, galera, tem essa base pirâmide aqui. Aproveitar e dar um... Tentar dar um raidinzinho nela aqui, tropa. Eu escutei, eu já tinha passado nela aqui perto antes. Eu escutei o Platinowski upando ela pra steel, tá, galera? Mas eu vou vir aqui conferir, né, galera? Ver se a gente dá pra, pelo menos, pegar as forjas, tá? Eu ainda não sei se ele é gringo ou se é BR. Se ele for BR, galera, depois eu dou o loot pra ele aqui pra ele recuperar a base. Beleza? Ah, bam! Tá, tchim! Aí se for gringo, né, tropa? Se for gringo, eu vou raidar a parede de steel com boba óleo, tropa. E raio mesmo, viu, Platinowski? Não desconfia do Alpha, não. E o raio parede de steel com bomba óleo, galera. Nem colocar 700 bomba óleo, mas eu raio. Se for gringo, tropa, não escapa. Não tem jeito. Não gosto de gringo em jogos, tropa. Em jogos eu não gosto. Ó, tem uma parede que você dá pra ver, ó. Ah lá, tá de steel mesmo, tropa. Tá de steel mesmo, ó. Vou esperar ele relogar. Se ele for gringo, eu vou raidar ele, galera. Se for BR, vai ficar de boa. Eu devolvo luz pra ele poder recuperar a base aqui. E dou até uma SMG pra ele depois, né? Já já eu consigo. Bom, galera, agora aqui tem a... Eu tinha visto essa outra basezinha aqui também. Eu tava indo lá pra... Pro acampamento, tá, galera? Tem uma base boot lá. Quero ver se eu vou ser o primeiro a pegar a base boot. Opa, tem uns baúzinhos ali, ó. Latin, I'll hide. E aí, indo pra lá, galera, acabei encontrando esse jarvãozinho aqui. Então eu vou raidar ele, que pode ser que o cara já pegou a base boot e guardou aqui nesse jarvãozinho, né, tropa? A bamba! A bomba, né? Bamba! A bamba! Ih, coloquei 4 bomba, olha. É, fica falando bamba! Bomba, bomba, com o Platinowski. Ih, o Platinowski acabou da liberação aqui, ó. Dá o loot, Platinowski. Vamos, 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 quebra logo. Nossa, 2 anos pra quebrar uma bomba. Ixi. Platinho desgraçado, acho que ele pegou o loot daqui e sumiu na braqueada. Eu sabia que ia ser raidado. Ô, Platina sem vergonha. Não vou nem whipar isso aqui não, deixa pra lá. Subi no morro aqui pra pegar um impulso. E vamos lá pra ilha, galera. Aqui, ó, essa ilhazinha aqui, galera, do acampamento. Beleza? Pegou o impulso aqui e acelera, velho. Vou nem fazer torre não, tropa. Bora, vambora lá. Se não me engano, você consegue 1k de steel, né, tropa? Eu não lembro mais se é 500 de steel ou é 1k de steel que você consegue, né? Beleza, galera. Vixe. Ué, mudou, tropa. Não era assim não, hein? Ué, tropa, que negócio é esse aqui? Caraca, galera, mudou demais isso aqui, hein? Deve ter mudado depois da atualização isso daqui, né, tropa? Caraca, cara, olha isso. Olha, tem um baú aqui em cima, ó. Mas como é que eu vou pegar o baú cheio de... Ah, tá, dá pra cair planador ali, ó. Calma, e quem não tiver planador, faz o que daí da vida? Platin, tem planador, você tá lascado, Platinowski, não tem jeito. Ah, tropa, já entendi o porquê que eles mudaram a base boot. Pra obrigar os Platinowski a comprar o planador, né, galera? É leste, né, tropa? Leste sendo leste, né? Sempre assim, não tem jeito. Eu não consigo falar aqui, eu vou ter que usar outro combustível. Se eu vim pra cá, vou encher a vida de volta e vou voltar aqui, galera. Vou pegar aquele baú ali. Mas aí fica fácil demais de pegar o loot aí. Bom, pelo menos pra quem tem planador, né, Platinowski? Quem não tem, nem pegar o loot não pega, né? Eu já fiz o teste aí, não tem como raidar. Beleza, galera, vamos tentar cair aqui em cima agora da rampa. A gente consegue pegar lá, né? Tem uma rampa na frente do raçador, então o raçador não vai conseguir me matar. Beleza. Ixi, só combustível. Ah, não, mas é só combustível, galera, que tem aqui. Ah, os outros lá tem um lugar pra... Ó, já coloquei o combustível aqui no geradorzinho, tropa. Tem uma porta aqui embaixo, acho que é nessa porta que eu tenho que entrar, ó. Você entrou na zona... Na zona. Você entrou na zona, não sei o que lá, exclusão aérea. Opa. Ah, mano. É, sai daqui, Platinowski. Eu tô com a vida cheia, você não precisa me curar, não. Ó, aqui sempre... Sabia, ó. Sempre tem esses boot aqui, galera, ó. Esses fica com a arma aí, ó. Ele dá um tiro, não sei, é 110 de vida que ele te arranca. Vou colocar o combustível aqui, beleza. Aqui, galera, você tem que ir correndo lá e subir em cima do negócio pra abrir a porta. Ei, meu Deus, já dei de cara com outro aqui, ó. Se você não tiver muita bandagem, Platinowski, nem chega aqui, viu? Ó, ali você atira e você abre a porta, ó. Beleza, é a primeira vez que eu venho aqui, viu, tropa? Nem sabia que tinha mudado essa base put, na verdade. Ó, 125 steel. Nossa, mas 125 só? Eu gastei quase 50 de bandagem. Ah, não, galera, não compensa vir aqui não, hein. Ó, tem um outro lugarzinho aqui que eu achei. Eu não sei quantos lugares que tem nisso aqui, galera, que dá pra você pegar loot. Mas não compensa vir aqui não, galera. 125 steel você consegue fazer um cartão em coisa de segundos. Ó, aqui tem outro mais 125, ó, 250. Ó, tem outro baúzinho. Ai, meu Deus do céu, socorro. Aí, isso aqui nem steel não tem, ó. Só pólvora. Aí, galera, 1k de steel. Quer dizer, 1k de steel. 250 steel e 1k de pólvora. Não, galera, não compensa vir aqui não, esquece. O tempo que você gasta fazendo isso daqui, galera, dá pra você farmar cartão umas 20 vezes aí, você consegue 700 steel. Não tem ninguém no report, graças a Deus.
Não, não compensa não, galera. 250 steel só. Esquece. Antes compensava, galera. Que era 500 steel que você conseguia só num baú. Aí no outro você conseguia mais 500, era 1000. Agora desse jeito aqui, esquece.